O Corinthians volta a campo já nesta terça-feira, partida atrasada da quarta rodada do Campeonato Paulista, clássico contra a Portuguesa. Titulares em dias seguintes aos jogos são fantasmas no futebol. Eles vêm, mas ninguém vê. É que quem jogou fica na academia e os reservas vão para o campo. Titular só é visto quando participa de um programa de televisão, como Emerson Sheik. Convidado do Seleção Sport TV, ele falou sobre a fase mais light na carreira. Eu mudei alguns hábitos na minha vida que hoje eu entendo que não é legal e tem me ajudado bastante. Então, essa mudança foi muito positiva, principalmente para o meu trabalho. Principalmente para o futebol que eu deixei de jogar no ano passado. E também sobre a expectativa do reencontro com Caruso, do São Lourenço. Foi o zagueiro que levou a mordida dele na final da Libertadores de 2012. Não pretendo ter nenhum tipo de amizade com ele. Antes do jogo contra o São Lourenço, tem outras partidas que a gente considera também importante. Porém, quando chegar a vez do São Lourenço, eles não vão encontrar amigos, pelo menos da minha parte. Não tem nada de amizade, ou seja, ele tá F. Ainda sobre o treino, o bom de ser reserva em time que disputa o Continental é que o paulista vira chance de mostrar trabalho. O pessoal do banco é que vai atuar contra a Portuguesa nessa terça-feira. Com os titulares descansando, Elias e Gil na seleção, Fábio Santos e Mendoza machucados, o Corinthians deve ter Petros na lateral esquerda e Bruno Henrique de volta, 30 dias depois de luxar o braço num lance bem dolorido. Já perdi o medo totalmente, já tô trombando com todo mundo no treino, tô 100% recuperado e ansioso para voltar a jogar. Como o time vai fazer 4 jogos em 8 dias, o Corinthians deu um jeito dos atletas não ficarem a semana toda aqui no CT. A concentração foi abolida e assim ninguém vai precisar passar a noite por aqui. Atleta no clube só com luz do dia. Em tempos de maratona na tabela, trabalho noturno só no estádio.